Sempre faroeste, sempre bang bang, sempre incorporado. Nunca o nome dele, né? Como é o nome de Rockland? Aí ele andava vestido de cowboy, com aquela camisa sempre, mesmo no calor terrível, mas ele com a camisa mais comprida, sempre a vez abotoada nos punhos, um chapelão de cowboy. E ele andava com um cinto largo, essa coisa toda, cinto, não andava com revólver, claro, com as botas, essa coisa toda. E ele andava assim, pela cidade de Arco Verde, todo mundo em Arco Verde, e dentro da cidade vizinha, que conhecia o Bandeirante, que frequentava o Bandeirante, sabia de Rockland e do cinema Bandeirante. O nome de Rockland eu adotei em 1948, gravando Pacheco. Ele achou que eu era idêntico ao Harry Albert Sartre, Rockland. E Rockland era um artista que, na época dos anos 50, fazia muito sucesso no filme de cowboy. Então tinha Rockland, Roy Rogers, Genie Alto, que era um... Agora, Rockland era o nosso preferido, nosso ídolo preferido. Porque ele tinha, a gente tinha uma impressão que nas brigas Rockland era mais valente do que os outros cowboys. Outros, Roy Rogers, por exemplo, eu gostava muito de Roy, porque ele cantava tudo, mas ele parece que apanhava muito nas brigas, né? Naquela época, a televisão ainda não tinha chegado na cidade de Arco Verde. Então, a grande diversão realmente era o cinema. Quem fazia a cabeça da moçada era o cinema. Que era o ponto de encontro da juventude de Arco Verde na época. Cine Bandeirante é a história viva da fase dourada, da época dourada de Arco Verde. Arco Verde tem uma coisa fantástica. Ali o Bandeirante foi construído em cima, onde eram os currais, na localidade onde eram os currais que abasteciam os trens que iam para a capital, Moreno, Jaboatão e Recife, com toda a boiada dos tangerinos que vinham aqui do Agreste próximo e do Sertão. Ali, em frente ao Bandeirante, ainda hoje tem aquela parte elevada aqui, né, de bares, exatamente onde ficavam os vaqueiros. A tradição manteve o cenário. No tempo do Bandeirante, no dia que foi inaugurado, dia 1 de junho de 47, foi uma festa maravilhosa. Tinha uma cortina muito linda que tocava uma música. Quando entrava aquela músicazinha, ela ia abrindo, aparecia a tela. O filme inaugural foi A Filha do Comandante, com Keaton Grissom e Harry Skelly. No Batidê era a coisa mais encantada do mundo. A zoada do menino, na frente do cinema, as carrocinhas com feito, e a compra de gibi, né? Aquele antigo gibi, hoje não tem mais nada. Então, o pessoal comprava, então, aqui na estação. O clima era de muita euforia, porque no momento dos perigos, assim, que o artista estava lutando, aí todo mundo batia com os pés, batia palma quando ele começava a vencer, e aí gritava, aí, mocinho! Eu amei o Bandeirante e amo ainda. O Bandeirante é minha vida. Eu tive vários empregos aqui, mas o emprego para mim é importante para o Bandeirante. Ele ia para a estação pegar com uma carroça que ele trazia os filmes que vinham da programação. Ele despachava os filmes, ele organizava os cartazes. Ele morava dentro do cinema Bandeirante. O senhor Tarcílio Moraes, um dos proprietários do cinema, construiu um apartamento dentro, atrás da tela. Ele me contava o seguinte, que de repente ele estava, antes de dormir, ele tava, parece que estava vendo a tela em animação. E aí ele ficava memorizando as imagens, olhar fixo na tela, da janelinha do apartamento dele atrás da tela, ele ficava olhando para a tela e imaginava
aquele filme que tinha passado antes dele ir se deitar ali, para você ver como é que era a paixão desse cara pelo cinema. O Bandeirante foi vendido, transformado num supermercado, essa coisa toda, e aquilo acabou com ele. Ele chegou a me dizer, pelo telefone, que fazia questão de não passar pela Praça da Bandeira só para não ver em que o Bandeirante se transformou. A televisão derrubou o cinema. E o supermercado acabaram de derrubar, porque todo o cinema virou ou igreja protestante ou supermercado. Eu tenho uma amiga que veio aqui depois, ela fazia muitos anos que não vinha até Arco Verde. Aí ela me disse, Lala, como é que eu posso me sentir entrando no Bandeirante e saindo com um quilo de feijão? Se alguém matasse a saudade, eu acharia muito bom. Porque eu não me incomodava nada. Houve uma tragédia na vida dele e ele falou várias vezes, sempre falava. E foi a tragédia da morte da mãe dele, com 6 anos de idade. Ele estava com a mãe dele cuidando da janta, e ele chegou perto da mãe dele e disse assim, minha mãe, a senhora se prepare, porque quando a senhora tiver essa criança, a senhora vai morrer. E quando chegou a hora exata, ela teve o bebê chorou e tudo, ele ouviu. E quando foi, com poucos minutos, ela faleceu. Aí a mãe dele morreu em 39, e ele ofereceu na rua e ninguém não quis. Disse que quem tivesse os piores que crie. Aí eu falei com ele, disse, para que oferecer? Porque não trouxe logo para nós criar. Até que foi adotado por a tia, saiu de custódia e veio morar aqui em Arco Verde, com 10 anos de idade. A tia tinha uma pensão, um hotel, né, e dormitório em frente ao posto da Batatinha. Até chegar a uma idade mais avançada, quando foi encontrado pelos Moraes. Né? O primeiro contato dele com o seu Jonas Moraes, que é Paminondas, foi vender banana lá no beco, que chama hoje o beco do Mijo, por ali. E vendendo banana, ele disse que no primeiro dia comeu quase um balão de banana todo, pela fome que estava. Esse é o filme Vale do Rio Vermelho, protagonizado por Roy Rogers e o Gabby Harris. E essa é a música, o tema do filme Vale do Rio Vermelho, que Rockland mais gostava de escutar. Ficava relembrando os filmes de Roy Rogers, X Allen e outros cowboys da época. No jari por mim, quando eu vou pro Alabama, ai, tocando o bandolim. Olilei, conheci Bob Cadete, conheci antes, muito antes dele vir morar em Arco Verde, porque Bob Cadete era artista de um circo. Ele imitava o Bob Nelson, que era nosso cowboy brasileiro, cantor. O meu nome próprio é Manuel Terto da Silva, mas em virtude que eu trabalhei 8 anos na vida artística, imitando Bob Nelson, Luiz Gonzaga e Augusto Calheiro, então botaram esse apelido. Então é um troço que realmente já não é nome, é apelido, que o povo de Arco Verde botaram em Bob Cadete.
Aí quando ele errava e rasgava, eu até dizia, pai, não, eu pego um corretivo. Não, porque o que ele escrevia ia ficar, ele não tinha rascunho, não fazia rascunho. Gente, depois, lendo o livro, foi que veio entender a tristeza dele. Aí um dia eu digo, Zefinho, vamos se casar agora. Aí passou, a senhora fica grávida. Em 60, o dia que eu me casei, o dia 10 de abril de 61. Aí quando foi o dia 10 de 14 de março de 62, ela morreu, uma cesariana. Passei só nove meses casado com ela. E quando ele me conheceu, ele dizia assim, olha, esse menino vai sofrer muito, porque vai sofrer como eu, que eu fiquei sem pai, sem mãe, e eu sofria muito na casa de um, na casa de outro, e eu não quero que aconteça isso com o meu filho. Aí daí, seu menino, tiraram o menino, Anselmo da Silva Duarte. Depois de 5 anos, ele morreu. Ali, para mim, o mundo tinha se acabado. Tu preferia ter outro nome. Tu é filha de Roquelano? Eu digo, não, você não é filha de Roquelano, sou filha de José Leito Duarte. Eu não gostava, não por causa do nome de Roquelano, nem por causa de filme, nem nada, porque ele bebia, e quando ele bebia, ele queria imitar aqueles personagens. Ele ficava atirando na rua, e isso pra mim, eu tinha vergonha. Ele voltava de algum lugar e aparecia Roquelano de chapéu, se escondendo detrás dos postes e dando tiro na gente, na molecada. E a molecada toma tiro em Roquelano também. E aquela vivência e muito interessante, que era um senhor, né, de idade, brincando com as crianças ali. Ele quis, assim, viver outra realidade, entendeu? Que para ele era muito importante. Aí, como é que se diz? E quando eu dizia assim, pai, que ele, eu tinha que falar alto com ele, que ele escutava pouco, e eu dizia, pai, viva a realidade. Olha, não viva mais nesse mundo de imaginação, não. Deixa para viver nesse mundo de imaginação quando for dormir, sonhar. Viva a realidade. Eu vou tentar. Eu vou tentar. Eu duelei com o Roquelano ainda, nesse mesmo negócio. Quando a gente saiu lá do Bar Central e tal, a gente duelou ali numa avenida que tá ali no Recife, que é uma avenida larga, de madrugada, era umas 3 horas da manhã. Aí tinha um fiteiro, a gente parou para tomar uma cerveja no fiteiro. Aí o Roquelano sentado assim, eu disse, ô Roque, eu lhe desafio com um duelo, ó. Poxa, teve outro, o Roquelano se levantou. Aí ele disse, tá preparado? Eu disse, tô. Aí quando eu fui fazer assim para Roquelano, aí Roquelano, me matou pelas costas. Aí eu me joguei lá, aí me joguei na rua lá, morto. Aí a galera, levanta. Toda vez que o trem chegava na estação, o pessoal ficava alegre. E assim, chegou o filho. E os meninos gostavam muito dele, ele gostava de atender também a criançada, e eu também na época era criança, começou a incentivar para que ele mostrasse que tinha a habilidade de também pular do trem em movimento. Quando fosse na frente do Sino Bandeirante, ele então pularia do trem, igual o Roquelano, o artista do cinema. Thank you.
ele fez assim para atender o nosso pedido. Então, quando ele chegou na frente do cinema, que o trem em movimento que vinha da estação em direção à Serra Talhada, aí todo mundo esperando, o Roquilano pulou do trem em movimento, aí foi lata para um canto, Roquilano para outro. E o povo que estava assistindo, sentado no banco, também caiu do banco. Aí eu brigava com ele, para que você pulou do trem? Para ver se eu caí, eu morria. Mas estou vivo. O Bacalho me releitou de esse cura aqui é outro. Vem bater aí e cortar. Foi na casa dele. Aí o carro disse, morreu, seu Tassi, morreu. Mas peraí. Aí pegou a casa da minha cara assim. Aí... Mas os cabos já conheciam a figura de Roquilano. Então os cabos já diminuíam, até porque sabia que ele ia fazer uma performance. Aí ele subiu no trem, pegou o bico. E quando ele estava pendurado no trem aqui, né, todo mundo começou, né? Fazer a onda, aí disse que ele, quando vinha ali pendurado no trem, atiraram em Roca. Aí quando atirou nele, ele foi baleado, ele pulou do trem, ó. Aí quando pulou do trem, quebrou a perna. Isso que contou foi ele. Se meu amor vai embora, vai também com você alegria. Sou vaqueiro que tanto lhe adora, sem você só haverá melancolia. Mas as flores terão mais beleza, e a lua que lembra o encanto, sem você só verá só tristeza. Neste lindo rio vermelho, olé, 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 olé. Olé, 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 olé.